Não. Não. Vamos pedalar! Vamos! Uhul! Chega! Viu? Um dia, ó, oh, Freitas. Um dia eu aprendo a pedalar. Viu, Freitas? Um dia eu aprendo a pedalar. Aprendo a fotografar. Sábado você vai nas onças cedo? Bom, então tá bom, valeu. De manhã, 7 horas, né? 7 horas, mas eu vou dar live sábado. Ah, das 11. Vai lá. Ué. 7, 7 e meia, né? 7 e meia? É. Ah, vai embolar todo mundo. No posto da casa da custódia. É. A do Saad? Ih. Posto da Saad. Sabe aquele da Shell ali embaixo? Ah, pô. É, falei um pouco. Dá. É muito bonito, quem não conhece, né, Felipe? É, esse negócio, já falei pra baixar o horário, mas isso é meio longe. Só não sai com tudo, hein?